Amigo agropecuarista da região de Juara e na grande região do Vale do Arinos, temos a grande satisfação de trazer uma mega assembleia do Consórcio Nacional Massey Ferguson para Juara no dia 9 de novembro, na Acrivale. Serão 50 contemplações, sorteio com lance de 30%, sorteio com lance de 40% e lances livres. Serão 50 contemplações numa única noite. Já fechamos vários negócios aqui na região com o Paulo e sua equipe. Então procure o seu vendedor, procure o seu gerente, procure a equipe da Jumasa, que temos ainda algumas oportunidades para vocês ouvir nossa proposta, que é extremamente interessante, é um planejamento de compra de produtos Massey Ferguson. Tá? Não precisa entrar em banco, é direto com a fábrica, direto com a Jumasa, você faz um planejamento, paga mensal, semestral ou anual. De agora até novembro do ano que vem, contemplaremos 307 clientes, então são 50 agora, 6 por mês, 50 máquinas em maio e 150, uma big assembleia que a gente pretende trazer para Jumasa em novembro do ano que vem. Então é um sistema facilitado, pouco burocrático e não toma limite de crédito bancário. Então a parceria da Jumasa é extremamente forte, uma empresa que está em destaque nacional, que tem um pós-venda, um atendimento de excelência. Então a gente está muito contente e a gente trazer essa oportunidade a você, agropecuarista, que não conhece esta ferramenta, procure a equipe da Jumasa, ouça as condições de pagamento, as propostas, que é extremamente interessante e uma forma mais econômica, porque nós do consórcio somos nacional de fábrica, é o único consórcio que é de fábrica e você não paga juros. E é inédito aqui, pelo menos na região, né? Exatamente. É o primeiro evento que a gente faz aqui em Juara, um evento nacional que a gente está trazendo para a Jumasa, tá? Para beneficiar vocês ao vivo de um evento que é um sucesso e que entrará num grupo que potencializará 307 contemplações entregas em 14 meses. Procure a Jumasa, aproveite essa oportunidade. Não temos muitas vagas no grupo, é um grupo especial, um grupo que está em andamento, mas que temos poucas vagas. Fechamos vários negócios na região, clientes pequenos, médios, grandes produtores, agropecuaristas. Então procure a equipe da Jumasa. Temos poucas vagas e poucos dias. Obrigado a todos e um abraço.